um dia na vida de um pedaço de pão. Não, isso não é um... Hey, galera, Felps falando e bem-vindos ao meu canal. Um dia na vida de um pedaço de pão. É isso que temos, vamos ver aqui. You feel a burning pain in your side. Like someone just stabbed you with a knife. Você sente uma dor queimando no seu lado, como se alguém tivesse acabado de te enfiar a faca. It turns out that apparently someone did just stab you with a knife. E adivinha? Aparentemente alguém realmente te esfaqueou. Como assim? Que tá acontecendo? It seems that you're a piece of bread. Ah, parece que você é um pedaço de pão. You're completely fine with this. Você tá de boa com isso. Just then, a thought hit you. Mas depois disso, um pensamento chega até você. O pão não devia saber o que tá acontecendo, porque é um pão! O que você vai fazer? Ah tá, pular por aí e... liberdade? Eu sou um pão. Perceber que eu acabei de ser tirado da minha família. O pedaço de pão. Aceitar meu destino. Não, perceber que eu fui tirado da minha família. If you actually had a face, you'd be sadly whispering mama to your loaf and crying yourself a river. Se você realmente tivesse uma cara, você ia estar muito triste, cochichando mamãe para o resto do pão e chorando muito. Crescer uma cara, tá bom. Did it. Uou, você realmente fez! You successfully whisper a soft mama into your loaf's imaginary ear and begin to weep. Você conseguiu cochichar um mamãe na orelha imaginária do resto do pão e começou a chorar. You finish weeping soon after. E parou de chorar um pouco depois. A chorar um pouco mais ou me comer da minha existência, porque eu tô muito triste sobre o pão. Tipo, como assim me comer? Não, vamos chorar mais. You're about to start bawling your eyes out when a thought occurs. Você quase vai começar a chorar quando um pensamento chega até você. You could just stop being a big baby and suck it up. Você poderia parar de ser um bebezão e bola pra frente. Are you going to go through with this idea? Você vai seguir essa ideia? Não, como eu poderia seguir essa ideia? Ou você quer saber uma coisa? Eu vou parar de ser um bebezão. Oh, the power to you. Aí, todo o poder pra mim. Ah, pão. O que é isso? O que é isso? Que tem um cachorro? Tem um desentupidor. You end up becoming a respectable citizen in society. Moving in with a suitable human partner. Getting a rescue pit bull named Rousey. And landing a job at a plumbing company. Você acabou se tornando um cidadão respeitável na sociedade, se mudando com um humano. Tendo um pitbull que foi resgatado, chamada Rousey. Tive um emprego de numa companhia de encanadores. Sure, those stupid skater kids always call you Mario. But are they eating out at fancy restaurants once every week? Essas crianças skatistas estúpidas ficam te chamando de Mario. Mas eles estão comendo num restaurante chique toda semana? Será que estão? Eu acho que não, né? Quem tá é só é o pão aqui. Possibly, but that means absolutely nothing to you, as you went from a piece of bread to a wonderful spouse and a successful plumber. Possivelmente, tá, eles poderiam realmente ter comido, né? Mas isso não significa nada pra você, porque você foi de um pedaço de pão para uma esposa maravilhosa e uma encanadora, tá? Era uma pão, então. Uma. E aí? And that's all that matters. E isso é tudo que importa. Acabou. Será que vale a pena, Phelps? Será que vale a pena? Será? Parte 2, vamos lá. Eu vou aceitar meu destino. That's depressing that you just throw your life away, like... É depressivo como você só jogou sua vida fora desse jeito. Não. Nonetheless, the person that has taken you away from your loving loaf picks you up and carries you to the toaster. Sem mais nem menos, a pessoa que te cortou do resto do pão pega você e te carrega para a torradeira. But alas, it isn't yet plugged in. Mas a torradeira ainda não tá na tomada. You realize this diversion might just give you enough time to run away and save yourself. E você percebe que isso dá tempo suficiente para você correr e se salvar. How do you feel about this? Como você sente sobre isso? Terrível, eu queria que a pessoa pudesse só ir logo e me queimar vivo. Só, né? Tô sentindo isso sobre correr. Tá, vamos morrer. Your final thought, as the person takes their time plugging in the toaster, is of the worst possible pun in existence. Seu pensamento final, assim que a pessoa tá pegando e colocando na tomada a torradeira, é a pior piada na existência. That you're toast. Que você está frito. Tá, isso não faz sentido em português. The life slowly fades from the eyes.
that you don't have because you're bread. As you're burned inside this eternal pastry hell. A vida bem devagar vai passando diante dos seus olhos que você não tem, porque você é um pão, enquanto você é queimado dentro desse inferno. Nossa, que horror, né? Acabou, é isso. Crescer uma cara, chorar mais. Não, como eu poderia? Eu não vou sair daqui. If that's how you feel about it, e se é assim que você se sente? And so, you cry. You cry, and you cry, and you cry, and you cry. And then you stop crying for a few seconds to catch your breath. And then you cry some more. Então você chora, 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 chora. E para pra pegar um pouco mais de ar. E depois chora mais. You cry so much that you end up flooding the house that you're currently inside of. At least, that's where it starts. Você chora tanto que você inunda a casa que você tava. Pelo menos é aí onde começa. Completely ignoring the fact that the house is flooded, you continue to cry until eventually all of Earth is flooded. Você chora tanto que ignora o fato da casa estar inundada e o mundo inteiro inunda. I'm sorry to say that due to you being such a pussy, you flooded the entire planet with your tears. Desculpa falar, mas por você ser um bebezão ou uma buceta, você inundou o planeta todo com suas lágrimas. There are no survivors. Não teve nenhum sobrevivente. Also, you're soggy. E também, você está encharcado. Ah, que nojo, mano. Pão encharcado. Uh! O fim. Liberdade. Independence for bread must and will be established. Você vai, independência para o pão vai ser estabelecido. E isso vai começar pra, com você, o pãozinho. Que é isso? Starting off your grand escape with a poorly executed backflip. You make it onto level ground. Começando com a grande escapada, com um backflip muito mal executado, você chega ao chão. Direita ou esquerda? Direita. Não. Não. It appears that the odds are not in your favor, as your torturer recaptures you in their gigantic grip and sticks you back in the toaster where you belong. Parece que não foi tão bem sucedido, porque o torturador pegou você e colocou no... Acabou. Esquerda. Carefully choosing to hop to the left in hopes of escaping, you find yourself facing an open door. Muito bem pensado em ir para a esquerda, você acha uma porta aberta. You feel small compared to the large opening in the wall that leads to your freedom, but at the same time excited by all the new opportunities you now have. Você se sente muito pequeno comparado à grande abertura que tem na parede, mas ao mesmo tempo muito ansioso pelas novas oportunidades que agora você tem, você pão, pão. With a few more hops, you make it to the outside world. Where will you go first? Com alguns pulinhos, você saiu para o mundo lá fora. O que você fará agora? Ah, foda-se, eu vou voltar para dentro ou... Que tal aquele carrinho de cachorro-quente? You make your way to the swankiest hot dog cart in town, operated by an even equally swanky-looking person who looks to be bent over and asleep, their chin resting on the palm of their hand. Snoozing face inches close to falling on the scalding hot surface of the cart. Você vai para o carrinho de cachorro quente que tinha ali perto, operado por um cara que tava cochilando em cima do braço. Nossa, posso falar muita coisa. Posso chegar lá e falar: desculpa, madame. Acorda, você tá prestes a morrer queimada viva. Que é isso? Você tá prestes a ser queimada viva? Como assim? Ah, o pão chegou e a pessoa tava dormindo perto do óleo quente, alguma coisa assim. E aí eu ia chegar lá e avisar o pão, ia chegar lá e gritar pra avisar pra não, né, morrer. Ou eu não posso falar nada e só deixar ver, vamos, não vamos falar nada. Their eyes open slowly, and their peaceful expression turns into one of panic. Os olhos abrem devagar, a expressão que tava tão boa começa a ficar de pânico. I mean, their face was just about to get burned by a hot dog car. Eu quero dizer, sua cara estava prestes a ser queimada por um carrinho de hot dog. Não. They look at you accusingly for not warning them and crush you under their shoe, throwing a hum in there for emphasis. Ele me pisou acusando de eu não ter avisado ele. Ele me pisou enquanto falava hum. Can't help but realize that you sort of deserved it though. Eu meio que merecia. Fim. Eu vou gritar dessa vez. Isso! They automatically stand up straight, their eyes wide and a confused expression to match. Eles automaticamente levantaram e o olho aberto e confuso.
Eu gritei, o pão gritou. They quickly realized the situation they were in. And that you just saved them from a hell of a medical bill. Eles, porque eles, é uma pessoa só, ele percebeu, não sei, a situação que estava e que você salvou do que viria a ser uma conta muito cara do médico. They pick you up and hold you up in the air. Certainly not unlike how that monkey picked up Simba in The Lion King. Ele pegou você e te segurou no ar, certamente não diferente de como o macaco pegou Simba no Rei Leão. O que tá acontecendo? E agora? Eu e Alex ficamos numa relação muito bonita com o carrinho de hot dog. Eu só saio dessa experiência e nunca mais falo com ele e ela. Ou viramos amigos e entramos em torneio de boliche. O que tá acontecendo? Vamos entrar numa relação. You get to know Alex better and eventually ask them to go on a date. To which they reply, yes. Ei, porque eles é uma pessoa, Alex. Eu conheço melhor Alex e eventualmente a gente vai pra a gente namora. E eles respondem sim. Eles. Fim. Acho que a gente descobriu como é a vida... Um dia na vida de um pão, não é verdade? Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, não sei. Foi um vídeo bem diferente, né? De opções. E vimos muitas opções, na verdade. Muito obrigado pelo gostei, que ajuda muito aqui no canal. Vocês devem... O pão pede. Muito obrigado pelo gostei, pela avaliação aí no vídeo, pelo comentário. Qual o final que vocês mais gostaram? Pode comentar aí. Aqui tá o botão de inscrição no canal e o último vídeo. Clica louco, tudo aqui. Muito obrigado a todos. Espero vocês no próximo vídeo. E fui!